Hoje somos um conselho que tem 97% de cobertura de saneamento. Muitos conselhos com 900 anos, 800 anos, 500 anos, uh, em pleno século XXI, ainda, ainda têm 40% ou 50% de saneamento básico portanto, isto é elementar. Uh, temos uma cobertura de, de água uh, ao domicílio de 96%.